A paz do Senhor, amados irmãos, estamos aqui nessa noite reunidos para mais um podcast, mais um tema interessantíssimo, tema muito comum hoje, a sutileza das mídias sociais. Hoje trataremos a respeito de um tema muito comum, muito presente. Se você está assistindo esse podcast, sim, você está se utilizando de uma mídia social. Bom, Rafael? A paz do Senhor, Deus abençoe grandemente a vida de vocês, todos aqueles que nos acompanham e aqueles que nos acompanharão a posteriori. Nós sabemos que tem muitos irmãos que eles nos assistem depois, né? Mas eu peço para vocês que curtam, compartilhem, para que nos acompanhem ao vivo. Por quê? Porque assim vocês podem interagir, né? O pessoal que ouve depois, às vezes, pensa, bah, eu deveria ter comentado ou teria alguma coisa a acrescentar. Então, curtam, compartilhem e passem a interagir ao vivo conosco. Amém. Hoje estamos com a irmã Carol, missionária Carol, ela que faz parte do departamento de redes sociais da Igreja de Cristo. Pessoa muito importante, muito colaborativa. Missionária Carol. Oi, pessoal, boa noite. Deus abençoe, que a paz do Senhor Jesus esteja no coração de todos. Eu agradeço o convite, agradeço a lembrança e estamos aí juntos para cooperar com esse importante tema que temos hoje, né? Irmãos, vocês têm o livrinho? Então, hoje é a lição de número 11. Mais duas lições, nós começaremos um livro novo, né? Então, nós já tratamos sobre a sutileza de Satanás contra a Igreja de Cristo, a banalização da graça, a imoralidade sexual, a sutileza da normalização do divórcio, a sutileza do materialismo e do ateísmo, a sutileza das ideologias contrárias à família, a sutileza da relativização da Bíblia, a sutileza do enfraquecimento da identidade pentecostal, a sutileza do movimento dos desigrejados, a sutileza contra a prática da mordomia cristã. Então, falando em mídias sociais, você tem tudo isso no canal da igreja. Exatamente. O podcast, sim, é mídia social. Então faça bom uso dela, compartilhe, comente, interaja conosco, envie perguntas, dúvidas. Sempre é bom que você seja um semeador. Quando você colabora, quando você compartilha, você é um missionário, você ajuda que outras vidas tenham acesso a esse conteúdo. É, você está levando a palavra do Senhor. Você está fazendo com que esse estudo chegue ao maior número de pessoas possíveis. Missionária Carol. É verdade. Uma bênção, né? Ontem, até enquanto estávamos no culto, né? Que o pessoal do conjunto estava louvando, né? Dias de Elias. Então tem uma parte que diz: esses são os dias de hoje. O mundo vive em escravidão, mas nosso Senhor anuncia a volta do. Amém. Estaremos orando, Rafael. Quer fazer a nossa oração de introdução? Vamos orar. Pai, em nome de Jesus, prostramos aqui diante do Senhor, clamando a sua presença, o seu agir, o seu Espírito Santo nos iluminando aqui, para que possamos aprender, conhecer, entender e possamos testificar ainda muitas coisas que o Senhor está por fazer. Que possamos aprender juntos, possamos crescer na graça e no conhecimento através deste estudo que o Senhor nos proporciona. Fazermos nesta noite, em nome de Jesus, nós já te agradecemos porque sabemos e cremos que o Senhor está aqui. Amém. Amém. Irmãos, o assunto de hoje é de extrema importância, porque hoje, 2022, nós não vivemos mais sem a internet. E o cristão, ele faz parte da internet também hoje, né? A internet que conecta milhões de pessoas simultaneamente, que interage, que modela culturas atualmente. E em algum período da humanidade o conhecimento demorava muito mais a circular. Então, temos o século XV, que para um conhecimento avançado rodear o mundo levava cerca de 2 séculos. E agora, em questão de horas, tudo mundo conhece o descoberto. A Bíblia, por exemplo, ela é um amontoado de cartas. Tu acha que o apóstolo Paulo hoje usaria a internet? Olha, Paulo, em muitas cartas ele fala: gostaria muito de estar com vocês. Ele usou, irmãos, nós tivemos um estudo lá na igreja presencial a respeito da diferença entre cartas e sobre as epístolas paulinas, a diferença entre carta e epístola, né? A epístola era um texto muito bem preparado, era o que tinha de mais sofisticado para a comunicação na época. Então, acredito que hoje o apóstolo Paulo ou qualquer outro dos apóstolos, eles com certeza usariam as mídias sociais a fim de alcançar pessoas que ainda não conhecem o Evangelho. Sim. E a tecnologia? Tecnologia é tudo que facilita a vida do ser humano.
foi inventado. Ou seja, a roda, quando foi inventada, foi uma tecnologia que mudou a humanidade. A escrita foi uma tecnologia que mudou e reinventou e permitiu que o conhecimento fosse gravado. Então, tecnologia não é só smartphones, TVs e tablets. Ela é também papel, a escrita, a anotação. Tudo que você vê em volta faz parte da tecnologia. Antes de nós começarmos aqui, eu conversava com a Carol a respeito do quanto que até nós somos a geração que viu o surgimento da internet domiciliar, né? Porque até então não era assim, né? Quando tu se formou, enfim, quando nós estudávamos, nós não tínhamos um celular com internet. Eu, pelo menos, fui conhecer isso a partir de 2003, 2002, 2003, por aí. Eu nem lembro, isso já faz tantos anos. Mas é verdade. Porque até então eu lembro dos primeiros celulares, não tinha acesso à internet, era do tempo do jogo da cobrinha. Era, né? Isso. Hoje em dia tem o... No máximo tinha um SMS, né? Isso, no mas máximo, o acesso à web, na verdade, a Internet Explorer na época, nós não tinha o Google. Não e tinha até o Google. Os celulares que... tinham, né, que foram vindo com isso, eles eram muito lentos, né? Eles trabalharam muito, né, para desenvolver o que chegamos até aqui. Eu lembro que as pesquisas na escola, que a gente comentava, era feito na biblioteca, né? Eu pelo menos usava a enciclopédia Barça, e daí tinha que ir na biblioteca, ninguém tinha a Barça em casa. Eu tinha que ir lá e folhear. Aí tu chegava lá e dizia pro bibliotecário, tipo, eu preciso fazer um trabalho sobre a história do Brasil do período pré-colonial. Ele trazia um amontoado de livro, esses são os livros que falam aqui sobre o assunto. Ter. Esse fala, esse fala, esse fala. E você tinha que sentar, se virar, né? Tirar xerox, na época tinha que xerocar, levar para casa, estudar e resumir ainda, para depois você digitar e daí fazer um novo xerox para entregar para o professor. Muitas crianças hoje nem sabem como fazer isso, né? Não sabem. Não sabem nem pesquisar uma palavra no dicionário. E daí o pessoal copia e cola, né? Naquele tempo, se tu quisesse fazer isso, tu tinha que escrever tudo, depois digitar. E era a parte que tu mais aprendia. Sabia que eu ainda escrevo à mão? Escrevo à mão. Quando eu preparo algum conteúdo para a igreja, enfim, alguns estudos, eu costumo escrever à mão. Eu acho que eu aprendo mais, assim. Né? Eu fui educado dessa forma. Então, eu tenho o hábito de escrever à mão. Mas o pessoal digita rápido, pá, pá, pá. Eu digito rápido, mas eu prefiro, quando é alguma coisa pontual, escrever à mão. A gente vê ainda muitos, né, muitos pregadores já se utilizando de um tablet, né, eles usam, né, pra levar o esboço ali, né? Mas eu não confio. Cara, mas tu sabe que, tipo, por exemplo, isso dá algum, sabe, problema ali, né? Tem mais confiança no meu caderninho. É muito comum em pregadores, enfim, professores, mestres, enfim, levarem um tablet, né? E eles baixam a plataforma do Logos. Então, que eu uso Logos ali, você tem todas as versões da Bíblia, você tem todas as citações dos pais da igreja, você tem toda a Bíblia interlinear, entre grego e hebraico, você tem dicionário online, então é muito fácil, né? Pode abrir diversos livros. Imagina só, aí por isso que nós comentávamos aqui. Hoje em dia está muito fácil você ter acesso ao conhecimento, né? Mas tem que saber também. Sim, claro, né? Mas, tipo assim, está fácil tu ter o acesso ao conhecimento. Então, não temos desculpa hoje para nós não aprendermos. Sim, o computador, o que é computador? É uma máquina que recebe informações, processa e devolve elas. Mas o que vai marcar realmente essa revolução de computadores foi o quê? Na década de 80, quando conseguiram, através de redes, conectar vários computadores. Então, o objetivo principal, quando foi inventado o computador tradicional de hoje, era a troca de informações militares. O objetivo era este. Porém, quando conseguiram conectar centenas de computadores, perceberam que poderia ser uma expansão mundial e global. Então, na década de 90, tu vai ter vários programadores principais, como Steve Jobs, da Apple, tu vai ter o Bill Gates destacando, buscando essa conexão mundial. Só que, como eles mesmos dizem, nós não esperávamos que fosse ser tão grande, tão rápido, tão exponencial. E tá na palma da mão hoje, né? Eu lembro na época, por exemplo, eu gosto muito porque eu acho mais confortável a posição. Pra tu trabalhar, eu tenho um computador de mesa, então eu gosto do computador de mesa, daquele teclado grande, aquela tela, eu acho legal. Quando o notebook, pra mim, fica muito perto, então eu acho mais confortável o computador de mesa. Mas houve uma época que não havia notebook, era só o computador de mesa. Você ia numa lan house, ou mesmo na escola, né, os professores não levavam notebook pra aula, enfim, nem data show, era, né, você tinha ali no papel e só passava a imagem lá. E...
Então era o computador de mesa. Hoje em dia você tem na palma da mão, né? Você não precisa digitar. Você pode usar o Google, você pode falar e ele lê o texto para É. você, né? Alguém nos acompanha? Hoje nós trouxemos chimarrão. Ó, vocês estão convidados a participar. Então, bom dia. Ah, eu tenho que fazer um adendo, porque esse eu lembrei do chimarrão, porque quando nós começamos na igreja, quando a gente se converteu, eu levava o chimarrão para o estudo. Era aquela rodinha, sabe? Sim. É, então, aconchegante, de conversa mesmo. E ali a gente cresceu muito, a gente aprendeu muito, a gente conheceu o beabá Sim, do de servir Evangelho a ali, Deus do a base. Evangelho, a base é. E aí eu começava, a gente tinha essa liberdade, né? Então eu levava o chimarrão e essa semana a irmã Nara. Manara, um abraço pra ti, ó. O chimarrão aqui especial pra ti, tá? Eu lembrei de ti. E ela disse, ah, a Carol levava o chimarrão, né? E nós tomávamos o chimarrão e fazia o estudo. Era uma bênção, né? Então, assim, para trazer esse aconchego, né? Tem que ter um mate junto. Então, vocês estão convidados a participar, a trazerem chimarrão também. Então, vocês sirvam, coloquem na televisão de vocês, que agora tem o smartphone, conecta automaticamente, né? É agora, é E hoje. tomam E chimarrão com a toma o gente e chimarrão. estuda a palavra de Deus Vou quem conosco. que nos acompanha? A Vociane Barbosa, também na paz do Senhor. Elianice Lacerda Boeira, da irmã Elianice, que quarta-feira levou o bolo pro pessoal que tava limpando a igreja, tava muito bom. O Milton Silva, nosso monitor da casa de Paz, passagem. irmão Milton. E a Karen Marcoreto. Paz, Reinaldo Karen. Antunes. Reinaldo Antunes, puxou. Suzana Garcia. O Bonês, como ele é DM da página da igreja, parece todos, pra mim é só alguns. Ah, Só os que tu é amigo, eu Sim, acho, só teu né? amigo. É O verdade. Bonês é DM, né, pessoal? Pastor Bonese, quando tu tiver comentário aí, pode nos interromper a qualquer momento, tá bom? Vamos lá, então. Um abraço a todos que nos acompanham, Deus abençoe. As sutilezas das mídias sociais, o nosso textuário de hoje é: Rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresentei o vosso corpo em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o nosso culto racional. Romanos 12, no versículo 1. E a nossa verdade prática de hoje é: as mídias sociais devem ser usadas como ferramentas na expansão do reino de Deus. As mídias sociais, elas proporcionam uma facilidade da gente ter uma comunicação mais eficaz. E o evangelho, ele deve ser comunicado. Então, que venhamos a usar, né, as mídias sociais a fim de propagarmos a expansão do evangelho. Quando a gente. Só uma. Posso? Mas deve. Verdade. Então, assim, quando a gente fala mídias sociais, tem, muita gente ainda diz, meu Deus, o que é isso, né? Sim. Porque ainda tem gente que ainda, meu Deus, esse nome assusta, né? Não sabe mexer, não sabe o que que se trata. Não é só o celular, né? Então, ali dentro vai ter um Facebook, vai ter um Instagram, alguns vão usar o Twitter, deve ter outras já, né? O Eu WhatsApp. sou da época do Orkut. É, eu Né? também era. Tu não é, né? Não. O Juan, ele nasce quando o Orkut nasce. O Orkut acho que é de 2004, E 2000. o YouTube foi lançado em 2004 O também. YouTube? Sim. Eu lembro do YouTube. Eu lembro que na época tu tinha um limite de. Hoje, irmãos, a gente consegue ver uma palestra inteira, uma pregação inteira, o culto inteiro disponível no YouTube, né? Às vezes nós fazemos algumas atividades na igreja, por exemplo, a formatura da Corban, o aniversário da igreja, enfim, que tem apresentações, o Ágape, e às vezes o culto dura 2 horas, enfim, e aquilo é transmitido Corre ao vivo inteiro, e né? nós Sem podemos cortes. assistir sem cortes. Eu lembro que quando surgiu o YouTube era um número, não, acho que não dava 1 minuto de vídeo, ele já cortava. Você não conseguia colocar 15 minutos de um vídeo, jamais. Isso foi com o tempo, hoje eles viram que vai se modernizando e que se faz necessário, né? Foi se adaptando, né? Isso. Repetindo que toda tecnologia. O que é tecnologia? É tudo que facilita a vida do ser humano. Então vai de sapatos, meia, tênis, tudo que te ajuda é tecnologia. E as mídias sociais, sim, uma tecnologia que aproximaram milhões de pessoas. Tem uma frase muito boa que eu considero bastante quando falo de mídias sociais, que é o seguinte: a mídia social, ela tem o potencial de aproximar quem está longe e apartar quem está perto. Porque no momento que você passa muito tempo se relacionando com o celular, automaticamente você esquece que está próximo de você. Então é algo, tem uma sutileza. Porque interessante, bom, Rafael, o senhor vai viajar para Israel, dar uma palestra sobre Jesus e sua Amém. mãe fica em Vacaria. O Sim. interessante é que você pode compartilhar com ela, se relacionar via internet, mas automaticamente, quando você está com o telefone, vocês não estão conversando com quem está do Sim. seu lado, algo muito comum. Então, é uma das sutilezas que eu penso que poderiam marcar bastante essa lição.
E é uma coisa também assim que pode, ela é tão boa, tão necessária, tão eficaz, né? Tão transformadora, mas ao mesmo tempo ela pode ser tão ruim, né? Porque o que que acontece? Ah, então se eu tenho essa facilidade, não vou na igreja, né? É, aí nós estamos substituindo as relações interpessoais. Por relações fantasmas, porque muitas pessoas às vezes têm amigos na internet, amigos virtuais, e nem nunca viram, não sabem quem, e às vezes aquela pessoa nem é aquela pessoa, né? Eu vejo principalmente em grupos de estudo, o pessoal coloca uma foto, sei lá de quem, do Paz do Senhor, visitante, adivinha quem chegou? Um exemplo de pontualidade. Seja bem-vindo. Mas é sempre tempo, né? Amém. Boa noite. Sente-se, apresente-se. Água declarar? Pois é. Não, primeiro ele tem que justificar o porquê que tá chegando nesse horário. Parece que enrolado no... No WhatsApp. Ah, viu como as mídias sociais atrapalham, prejudicando o mistério. Sempre enrolado, né? Então, enquanto o Pablo se prepara para cantar um louvor, eu vou ler a nossa leitura bíblica em classe. O texto está em Romanos, no capítulo 12, no versículo 1 ao versículo 3. Os irmãos que têm a Bíblia quiserem abrir, e os irmãos que têm o livro, ele está disposto no livro. Rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis o vosso corpo em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. E não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Porque, pela graça que me é dada, digo a cada um dentre vós, que não saiba mais do que convém saber, mas que saiba com temperança, conforme a medida da fé que Deus repartiu a cada um. E também nos versículos 16 e 17, e também Romanos 12, sede unânimes entre vós. Não ambicioneis coisas altas, mas acomodai-vos às humildes. Não sejais sábios em vós mesmos. A ninguém torneis mal por mal, procurai as coisas honestas perante todos os homens. Irmão Rafael, o que é racional? Eu ia fazer uma exposição, mas deixa eu só achar o texto numa outra versão. Para que os irmãos dizem assim, cada um de vós não saiba mais do que convém saber. A impressão é que você deve ficar acomodado e não saber nada, né? Mas deixa eu achar numa versão em que o texto se torne mais claro. O que tu vai cantar pra nós? Não, cantor é você, eu só acompanho. Mas tu tem... Sem tu eu não consigo. Eu não, só na capela dei pra mim cantar. Homem, sim, vai lá. Então, o que o apóstolo Paulo diz, encontrei aqui na versão NVT. Os irmãos que tiverem, ela tá de forma muito mais clara, porque ela traz pra uma linguagem mais atual. Não imitem o comportamento e os costumes deste mundo, mas deixem que Deus os transforme por meio de uma mudança em seu modo de pensar, a fim de que experimentem a boa, agradável e perfeita vontade de Deus para vocês. Com base na graça que recebi, dou a cada um de vocês a seguinte advertência. Não se considerem melhor do que realmente são. Antes, sejam honestos em sua autoavaliação, medindo-se de acordo com a fé que Deus nos deu. Da mesma forma que o nosso corpo tem vários membros, e cada membro uma função específica, assim também é como o corpo de Cristo. Somos membros diferentes de um mesmo corpo, e todos pertencemos uns aos outros. E lá no versículo 16... Vivam em harmonia uns com os outros, não sejam orgulhosos, mas tenham amizade com gente de condição humilde e não pensem quem sabe tudo. Então é isso, irmãos, quando o texto está dizendo lá, que digo a cada um dentre vós, que não saiba mais do que convém saber, o texto está falando sobre ser humilde, sobre não achar que você sabe tudo, é exatamente sobre isso. Simplicidade, humildade, sempre importante. O que tu me perguntou? O que é racional? Irmãos, o que é racional? Eu não sei definir. Aquilo que é dotado de razão. Ou seja, o culto ele não é algo... Fica em um estado de transe. Quem é que vai servir chimarrão pra nós? Ah, sim, claro, falamos a respeito disso. Sim.
Falamos sobre isso na lição sobre o pentecostalismo. Que o culto, ele não é algo que entra em transe, que você pira e você esquece de tudo, não. O culto é racional, você tem consciência de onde você está, o local que você está, que você está na casa de Deus, a maneira como você está se prostrando e se reverenciando a Deus. Então, que fique bem claro isto, que tudo é racional, tem consciência daquilo que faz. Irmão Pablo? Mesmo aqui. Ah, então se tu não vai cantar, você não vai tomar o chamado, né? Exatamente. Aí eu tomo mais... Eu sou o próximo. Conosco, na paz, Senhor Jesus Cristo. Eu vou convidar ele de novo. Irmão Diego, queremos você aqui. Ele não vem. Ele não vem, né? Não, ele vem no final. Não, não, irmão, eu tenho que fazer jus à verdade. Ele vem, mas sempre no final. Ele vem pra não participar. É, ele vem pra não participar. Ele vem pra aguardar, pra ir pro monte. É. Irmãos, os cristãos na era digital. A nossa lição aqui hoje, ela é pra igreja, ela tem como alvo a igreja de Cristo. A todos aqueles que foram remidos, lavados no sangue do Cordeiro, são igreja de Cristo, independente da denominação. Eu gosto desse nome. Quando a gente fala igreja de Cristo, a impressão é que a gente está falando só da nossa denominação, né? Mas igreja é todos aqueles que creram, aqueles que foram batizados, aqueles que caminham conosco para o céu, tá? Então, como a lição ela tem como alvo a igreja, né? A CPAD prepara essa lição para a igreja, nos importa falar hoje sobre o cristão na era digital. A cada geração que existiu, né, o livro de Eclesiastes vai dizer que uma geração vai e outra vem. Então, tudo passa, né, as gerações passam. E cada geração deixou alguma coisa importante para a história que pode ser utilizada ou melhorada ou perpetuada, né, na história e aproveitada pela próxima geração. Então, nós sabemos que os egípcios nos deixaram as pirâmides, os sumérios, a eles é atribuída a criação da escrita, e a nossa geração hoje é a geração que vai deixar o ciberespaço. E o que é ciberespaço? Ciberespaço é um espaço existente no mundo de comunicação em que não é necessária a presença física do homem para constituir a comunicação como fonte de relacionamento, dando ênfase ao ato da imaginação necessária para a criação de uma imagem anônima que terá comunhão com os demais. Ou seja, o ciberespaço é um ambiente virtual onde você não se apresenta fisicamente, mas através da sua imaginação, da sua criatividade, você cria um ambiente separado do mundo real. Ou seja, o ciberespaço ele se baseia no mundo real, que é o mundo que presenciamos, porém, ele seria uma cópia virtual, onde não é presença física. Um exemplo disso muito comum na cultura pop é quando lembramos de Matrix. Metaverso.
é um exemplo de ciberespaço. Por exemplo, Matrix, lembra, Rafael, quando foi lançado? Sim, sim. Vocês são antigos, hein? 99. Tu não lembra? Tu não lembra, é. Eu e o Bonês, a Carol, o Pablo, a gente assistiu. A Carol também não assistiu. É, não, também não. Não, eu assisti, sim. Claro que não, assisti. É de 99, não. Um clássico, não. Que trata o seguinte. O que acontece? Na Matrix tem o mundo real, ou seja, o mundo que conhecemos, e as máquinas dominam o mundo e criam um ambiente virtual onde as pessoas habitam, né? Onde é tudo via sensores. E assim o ciberespaço, ele se baseia nesses fundamentos. Quando o mundo ele vai para a mídia social, o que, que acontece, meu Rafael? Todas as pessoas participam simultaneamente. Anteriormente, tínhamos alguns problemas. Por exemplo, que na rádio, a rádio você só ouvia. O que era falado, você concordava, discordava, mas não tinha opinião própria. Mesmo na televisão. Tinha opinião na por verdade, telefone. Na verdade, acho que bem no começo, o que falava-se era a lei. O pessoal respeitava muito o que se ouvia e o que, se, né, do que depois... veio para televisão que se assistia, né? Então era muito respeitado, porque quem estava falando sabia o que estava falando. Sim. Não ia largar uma coisa aleatória, né, no vento. A impressão, na tua informação de jornalismo, havia uma responsabilidade muito, sim, maior, né, para os veículos de informação, a TV, jornal, né? É uma questão de justiça, questão rádio e TV, ainda existe essa responsabilidade. Não, sim, claro, sim, mas a gente está fazendo um paralelo, Pastor Bonês, entre a internet, que na internet qualquer um pode digitar qualquer coisa, sim, né? É uma comunhão muito grande. É uma questão que virou uma democracia. Quando se fazia um trabalho escolar, um trabalho universitário, quando se começou a usar o computador como fonte de pesquisa, a internet como fonte de pesquisa, muitos sites não se aceitavam como fonte de pesquisa, porque justamente qualquer um chegava lá, sim, e dava a sua opinião, fazia a sua fonte própria, né? E aquilo poderia virar informação, né? Mas falando do rádio e da TV, a palavra era credibilidade. Sim. Então, quando se ouvia, nossa, né? Aquilo ali é o certo, eles falaram, né? Ah, vai chover, até os antigos, até hoje. Não, mas deu no rádio que não, sim, vai chover. Sim, claro, o rádio, né, era a maior fonte, principalmente porque o rádio ele alcançou uma população que a TV demorou para alcançar, né? Sim, o rádio consolidou muito antes, né? Mas tem que lembrar o seguinte, que as mídias sociais são bem recentes, né? Claro. Ela está nascendo, ela está se formando agora. Na verdade, ela vai se formar ali na virada do século, ela se inicia. 2000, 2001, Facebook, Google, vai estar... Então, a questão de credibilidade, como disse a missionária Carol, ela, agora nas redes sociais, vocês podem perceber que tem muitos canais, muitos sites e tudo mais que as pessoas buscam... vão em determinados sites porque sabem que ali é uma fonte, sim, confiável. Sim, sim, sim. Né? Então envolve Facebook, Twitter, Instagram e tudo mais. Como também tem tudo aquela que você falava antes de iniciarmos o podcast, como as pessoas gastam tempo assistindo os videozinhos, porque é viral isso, sim, né? Termina um vídeo e vai outro, e o dedão vai só subindo, né? Claro, claro. É uma situação muito natural até. Agora, nessa semana que passou... acharam que a notícia da morte da Rainha Elizabeth era fake news, sim, né? Porque a Rainha Elizabeth vem morrendo há quanto Falando tempo, nisso, né? O Jack Chan é vivo. Se alguém sabe, me fale. O Jack Chan? O Jack Chan, acho que é só ano passado, ele morreu 4 vezes. Não é vivo. Silvio Santos morreu várias vezes. Roberto Carlos, esse pessoal aí. Sim, mas o Soares morreu várias também. Acontece com o ciberespaço. Mas agora morreu de verdade. É o que diz logo do médico, né? É que o ciberespaço, hoje ele é consolidado e ninguém vive sem ele, é algo muito comum, algo muito presente. Mesmo que você não queira fazer parte, você já faz. Quando você vai votar, tu vai usar o quê? O título eleitoral, via celular, é um ciberespaço. E a carteira de vacina online também, carteira de motorista, hoje em dia você não precisa mais mostrar. É o ciberespaço. Você tem tudo ali. O guarda para no trânsito, você não se preocupa mais em mostrar documento, que ele tem tudo já, né? Exato, sim. Tu só dá ali, ele já puxa ali. Ele te olha, ele já puxou o reconhecimento facial. Exatamente, ali, tudo. Ele não precisa mais nem nada, né? Mas no primeiro podcast que nós fizemos aqui, nós falamos a respeito de missiologia, enfim, e comentamos a respeito do pastor Vanderlei Tribeck,
Então, o Bonese é do tempo que mandava carta pro Bozo. Só não mandei carta, porque eu era muito pobre. Não tinha como mandar carta. Eu não mandava não pro Bozo, como. Mas eu mandava pra Xuxa. Pra Xuxa. Ah, mandava. Sim. Hoje em dia, tu tem, sei lá, o Twitter da Xuxa. Tu mandava, ou será que tua mãe fingia? É, a minha mãe mandava. Ganhou minha um rádio. Mandava porque nós ganhamos um rádio da Xuxa. Um rádio da Xuxa. Um radinho. Olha, até poucos anos atrás, aquele rádio deu conta do negócio. Aí, no finalzinho da vida dele... É, desligava da tomada, ele seguia mais um pouquinho ainda, sabe? Até ele acabar mesmo. Aí, de repente, tava ouvindo, o volume ia lá em cima, sabe? Ou ficava mudo. Aí foi dando tchau, né? É, acabou o radinho também, foi dando tchau. Mas sim, o ciberespaço permite isso de maneira completamente avançada. Coisa que antigamente se pensava muito nisso. Então, irmãos, o que fica claro para todo mundo, e não precisa nem nós falarmos isso, nós sabemos que o universo online ele está presente na vida de todo mundo, principalmente dos cristãos hoje. Porque os cristãos, eles fazem parte do mundo. Eles não pensam como o mundo. O mundo aqui, diga-se, o sistema de coisas, né? Mas nós pagamos conta com o aplicativo, nós usamos a internet, enfim. Mas houve um tempo em que as mídias sociais eram demonizadas pela própria igreja. Teve um período quando a igreja começa a ganhar a mídia, ela foi muito criticada. Eu lembro que havia pastores que foram censurados por utilizarem o rádio ou a TV, né? No começo do evangelicalismo no rádio, que começa com a segunda onda do movimento pentecostal, em que os missionários iam para o rádio, e aquilo foi mal visto por alguns cristãos. E hoje não temos como fugir disso, né? Como sabemos, é uma ferramenta evangelística, e já foi provado isso através do rádio, a internet ela cumpre esse papel também, né? De levar o evangelho ao maior número de pessoas. Então, dizendo uma coisa bem clara, as mídias sociais, elas não demonizem as mídias sociais. A internet não é do diabo, as coisas não são. Não, não retirem as pessoas da internet, mas ensinem a utilizar a internet. A internet, ela é uma ferramenta como qualquer outra. Vai, por exemplo, um martelo. O martelo é de Deus ou do diabo? Ele só é um martelo. Se você usar para bater na cabeça de uma pessoa, né? Não é, não cumpre a função. É a peça que tá atrás. Exatamente. Então, exato, Carol. Agora tu falou uma coisa muito interessante. Empunha. A internet, ela é livre, né? Quem vai fazer dela boa ou má é quem está por trás. E a questão é tempo, né? Nós estamos vivendo um tempo. Então, primeira onda, então, se a gente for falar de primeira onda... Desde os primórdios, como o diácono Juan falava, a gente tem a primeira comunicação nas cavernas, né? Sim. Aquelas linguagens rupestres. Então, ali é uma primeira onda de comunicação. Então, depois vai se desenvolvendo isso ao ponto que chegamos, então, que alguém criou as ondas sonoras, se desenvolveu, criou o rádio. E foi utilizado, então, para propagar as boas notícias e também as nem tão boas assim. Então, o meio evangélico, igreja, assume o seu papel dentro do rádio. É depois então vem a televisão e aí então tem uma expansão muito grande do evangelho sobre a televisão. Se a gente for na América do Norte, nos Estados Unidos, tem grandes igrejas existentes apenas, ou melhor, muito fortes através da televisão, né? E que constroem um centro muito grande assim de evangelização através da televisão. Aqui no Brasil também existe isso, mas não sei se é tão forte assim como lá nos Estados Unidos. E agora vem uma terceira onda, que é as redes sociais, através da internet. Então a gente tem que estar sempre evoluindo junto com isso, porque logo vai acontecer de uma quarta onda, um quarto setor, um quarto movimento de divulgação, e vão ficar parados? Não devemos ficar parados, assim como disse o irmão Rafael. A gente tem que aprender a lidar com isso e viver de uma maneira que a gente consiga ensinar os nossos filhos a lidar com isso para não cair em armadilhas, que fica muito fácil, porque está tudo muito fácil. Está tudo muito na palma da mão, literalmente. A gente faz para a gente estar no céu ou no inferno, é um tocar de dedos ali. É a nossa digital na tela que vai definir isso muitas vezes, né? Tem que ter muito sábio. Eu queria citar um exemplo do apóstolo Paulo, que assim como as mídias sociais são parte da nossa cultura hoje, a escrita, as cartas, os livros também foram no tempo do apóstolo Paulo, nos primeiros séculos. E ele, em 2 Timóteo 4, na sua última epístola, ele está falando, pô, Timóteo, traga minha capa,
Traga-me os livros e pergaminhos que eu tenho que escrever. E mas vem antes do inverno, viu? Exatamente. É, traga minha capa que eu deixei em prova direito. Não, mas mesmo assim, vem a preocupação de Paulo em querer aprender mais e escrever mais. Ou seja, ele fazia bom uso da tecnologia que ele permitia naquele tempo. A tecnologia disponível. Sim, que era então, livro. E graças a Deus por isso, né? Amém. Ia render, né? Se fosse hoje, né? E a igreja, ela tem que tomar posse daquilo que está, que pode ser usado a favor do evangelho, né? Então, não proíbam as igrejas a fazer o seu papel social também, né? Então, nós não temos hoje, irmãos, como proibir nossas crianças de usar a internet. Nós temos que educar, né? Tu não vai dar um celular com internet para uma criança de 3 anos. Mas você tem que educar os adolescentes, os jovens, como uma melhor maneira mas de usar a internet. Que vão assistir, né? Exatamente. Então, aí cabe aos pais. A igreja não cabe à igreja impor regras, não, né? Porque não está na casa de ninguém. Exatamente. Mas cabe aos pais. Essa lição é boa hoje porque ela envolve muito a missiologia, né? A questão da igreja ser levada às pessoas de forma online, enfim. E também envolve a questão da ética cristã, né? Como que você vai cuidar com aquilo que você está consumindo na internet? É, por isso que eu disse, logo que nós começamos o estudo, eu lembrei o louvor do dia de Elias, né? Fala que nós somos os pregadores e nós estamos anunciando, né? Sim. Essa semana ainda ouvi uma frase que dizia assim, Deus, ele vai te usar de boca fechada, dentro de um ônibus, na rua, caminhando, seguindo tua vida, ele vai te usar. Que canal tu tá transmitindo quando as pessoas te olham, né? Exato. Então, vai muito de saber o que a gente faz com o que a gente tem na mão. Eu tenho uma panela na minha mão, não posso garantir que essa ferramenta vai ser muito bem usada por mim, como ela seria usada pelo meu esposo aqui, claro, né? Glória a Deus. Ah, é? Opa! Não, manda bem. Eu até esqueci o que eu ia dizer. Pastor Bonese, ó, queria fazer uma citação aqui, irmão Rafael. Deixa eu só citar aqui quem está participando. A irmã Nadir da Rosa Oliveira. Ela colocou uma carinha triste. Ela está triste. Temos que orar por ela para que ela fique alegre até o final desse podcast. Vamos orar. Quem está amando o podcast, através da carinha do coraçãozinho aqui, a Daiane Medeiros Maciel, Felipe Silva, o Reinaldo Antunes, o Reginaldo. E quem está curtindo, a Ironita Boeira, o Pablo Gessé curtiu antes de chegar aqui. Né, agora ele está. Né, e a Suzana Garcia está conosco. Mas eu queria muito que as pessoas. Eu coloquei ali uma perguntinha. É uma enquete se você usa ou não as mídias sociais. Só responde sim ou não. Vai, participa aí. Até porque, assim, ó, se a gente está aqui olhando, né? E hoje eu não. Vamos um exemplo, né? Ah, hoje eu não estou num bom dia. E aí eu usei a favor do reino, hoje, as minhas redes sociais. Eu deixei uma mensagem de esperança aqui. Então, aquela pessoa que está triste, como a irmã aqui que colocou uma carinha, se ela lê uma mensagem de esperança, opa, né? Deus falou comigo. E falou. De fato, ele está falando, né? É interessante isso, porque eu tenho um canal ali no YouTube, onde as mensagens que eu falo, eu sempre digo, na maioria das vezes eu digo assim, não fiquem satisfeitos apenas com as mensagens que você está assistindo aqui. Procure uma igreja com compromisso com a palavra, firme os passos, busque junto ao teu pastor e assim por diante. Porque senão as pessoas vão ficar, como disse a Carol no início, reféns muitas vezes do que está assistindo nas redes sociais. E nem sempre o que ela está assistindo, está se alimentando, é de uma comida saudável. Né? Pastor, eu gostaria de fazer só uma leitura aqui que é muito importante, ó. O universo virtual cria a falsa impressão de que é possível ser igreja sem relacionamento real. Exatamente. Nesse aspecto, o mundo virtual desumaniza as pessoas, né? Então, é impossível, irmãos, porque ser igreja envolve contato. E igreja é comunidade. Nós já trabalhamos aqui na lição a respeito dos desigrejados, onde nós frisamos muito a necessidade de uma hierarquia dentro da igreja, a necessidade de você estar submisso a uma liderança organizacional da igreja organizada. Então, assim, sabemos que a da importância, e aqui louvamos a Deus pelas redes sociais, pelas mídias sociais, a atuação da igreja nas mídias sociais durante a pandemia. Foi fundamental. Irmãos,
vocês sabem, testemunho de pessoas que foram, inclusive, curadas. Testemunho de pessoas que tiveram a vida edificada. Porque a pandemia, lá em casa, foi um horror. Porque nós tínhamos uma filhinha pequenininha, e a gente não podia sair de dentro de casa. Tem uma filhinha pequenininha. Não, mas ela era menorzinha. Linda, por sinal, mas né? Mas ela era bem menorzinha. E a gente ficava dentro de casa. E lá a gente tinha uma regra. A gente não ligava a TV normal. Porque as notícias eram estarrecedoras. Então, com o que nós nos edificávamos lá? Porque daí, o que aconteceu? O fato da igreja hoje ter culto todos os dias foi uma estratégia que Deus deu durante a pandemia. Sim, porque nós tínhamos culto, né, pastor? Era 3 dias por semana. Terça, quinta e domingo. Com a questão do distanciamento social, das pessoas não poderem participar... passaram a ter culto todos os dias. Então, assim, nós passávamos consumindo bons conteúdos, porque nós não podíamos sair, não podíamos ter contato com as pessoas, e foi uma maneira de nós não nos desligarmos da igreja. Ou seja, isso que você fala é para deixar bem claro que as redes sociais, as mídias sociais, tendo culto diariamente, ela não substitui, não substitui a ida do irmão, da irmã, presencial. Esse contato, ele é fundamental. Outra coisa, visita, aconselhamento pastoral, aconselhamento do pessoal que faz o ministério... Gada. Precisa ser ouvido. Igreja, irmãos, é pessoas, são seres humanos. É olho no olho, é você abraçar, é você chorar junto, ou você rir junto. No final. Isso é muito importante. Porque se torna... É um corpo, não tem como separar. Não tem como, são pessoas. Nós já falamos aqui a respeito que a igreja são um conjunto de famílias. O que é a igreja? É uma grande família composta de pequenas famílias. Então, é interessante, às vezes, eu não vou no culto porque eu vou assistir online. Não substitui. Deixando bem claro que as mídias sociais são ferramentas, são meios. Mas não são a essência do evangelho. Não é. Até porque essência... em casa... Não pode ser essência. Em casa, tu vai se distrair com alguma outra situação, né? A gente que é mãe, pai, quem tem criança pequena, quem tem irmãos, né? Sabe que não é a mesma coisa que tu sair de casa. O movimento que tu faz, que a tua mente, que a tua alma vai fazendo, que tu sabe que tu tá assim... se preparando para ir à casa do Senhor é diferente do que o movimento que tu faz em ligar a tua televisão, sentar no sofá e assistir um culto. Não, e claro... Tu prepara o teu espírito, tu sente aquela necessidade, aquela vontade. E a questão de você chegar e cumprimentar os irmãos na porta, entendeu? Ver como é que tá, pergunta como é que tá a família, como é que tá isso. São pessoas reais, a igreja é isso, são pessoas reais, né? Aqui, dando uma cutucadinha nos nossos amigos desigrejados, a igreja online, a internet é o universo preferido do desigrejado, né? Ele acha que é possível fazer uma igreja ali no Facebook, que eu reúno um grupo, um WhatsApp, com 5, 6 pessoas ali, e eu discuto ali, e um dá uma palavra, bota ali. Não é igreja. O que eu tenho falado é que as mensagens, o culto, enfim, ela serve como... É como se fosse, como disse a Carol, ela está um pouco triste, um pouco abalada, com uma ou outra situação, então ela recebe um pequeno combustível, o suficiente para chegar no posto de combustível, né? O posto de combustível é a igreja. É a igreja. Exatamente, é a igreja. Aí você vai na igreja, opa, se abastece. Aí então vamos em frente. E assim por diante. Esses dias, irmão, eu estava vendo lá uma foto antiga da igreja, quando nós estávamos no pico da pandemia, com o distanciamento, as cadeiras assim, uma lá, outra aqui, outra ali. E a igreja não parou, porque as pessoas, mesmo tendo a igreja online, as pessoas queriam participar da igreja presencial. Então, por quê? Porque entenderam que é essa igreja, né? Nós não podemos, então, irmãos, hoje em dia você pode sentar na frente do computador e escolher o pregador que você quer ver. Né? Tu escolhe, sei lá, eu quero ver lá o Jimmy Swaggart. O Paul Washer, sei lá, vai lá, assiste. Ah, edificou, é importante, são mensagens edificantes, abençoadoras, mas não substitui a tua igreja local, o teu pastor, o corpo de pessoas, a organização pessoas. E a questão da espiritualidade. Porque, por exemplo, assim, até pode funcionar, mas tu tem uma igreja online de pessoas que você não conhece. Ah, fulano que mora lá na Cochichola, ore por mim. Não te conhece, não sabe a tua vida, né? Não sei se fazer um louvor com o irmão Paulo, queria... Vamos lá, e depois, irmão, nós estaremos tratando do mundanismo, porque a internet, como falamos, estamos falando assim da importância do cristão na internet, mas sabemos que a internet também ela oferece um antro de mundanismo. Falaremos sobre isso. O pastor Márcio, ele fala o seguinte, que assistir um culto online é semelhante a assistir as pessoas comendo no restaurante. Exato. É isso. Ver os outros se alimentando. Sim, a diferença é que no online, tu teu espírito se alimenta, mas não é a mesma coisa, a mesma entrega. Não, não é.
É como se fosse assistir um programa de como... Tem aquele gourmet que passava no SBT, como que é o nome? É, o Masterchef. Masterchef, é. Mas não é a mesma coisa. A igreja em si, ela é uma presença... Não é uma presença só do metaverso, como é muito comum agora, as igrejas do metaverso. Como ferramenta, sim, é possível, é bom, mas como essência, como fundamento, é impossível e é uma heresia. E não existe igreja de online. Internet não existe. Não existe, irmão. Ou tu é, faz parte da igreja. Como é que você vai batizar a pessoa online? Como é que você vai... Não, a questão da ceia. Ela mesma vai dar um jeito lá do jeito dela. Então, não existe... Vai no Minecraft, joga no riozinho. É, por isso, nós já falamos sobre isso, os desigrejados, eles negam princípios básicos da fé cristã, como o batismo, como a ceia. Eles dizem que o batismo é... Como é que é? O batismo nas águas era uma questão... judaica, era uma questão na verdade, um cerimonial judaico. Aí a ceia. Não, mas a ceia foi só para os discípulos. Então, tipo, é uma maneira de tentar adaptar o evangelho a um... É a sutileza, modelismo. Né? É uma, então, o que acontece? Aí tu fica, tu acha que tu é igreja, porque daí tu cria na tua mente uma igreja virtual e tu acha que tá sendo igreja. Não existe, é uma sutileza, é uma falácia. Então, voltamos à questão principal que já tratamos aqui, acho que em todos os podcasts. Tem algum problema na igreja, não tá legal, não tá satisfeito, chama o irmão lá, conversa, chama o pastor, ó, pastor, não tô gostando disso, preciso que me explique isso. Não guarda é muito no importante, coração. Porque as pessoas, eu fiquei muito feliz que nós pudemos esclarecer muito no último podcast a respeito dos dízimos e das ofertas. Porque as pessoas pensam, ah, eu não oferto porque da lei. São coisas que às vezes você tem dúvida e precisa de esclarecimento, chama o irmão e pergunta. Ah, eu saí da igreja por causa disso, por causa daquilo. E daí fica fazendo uma igreja online, né? Tipo, ah, eu não vou, mas eu fico espiando de vez em quando. Não é a mesma coisa, né? Não, então, quando a gente louva, envie comentários, participe conosco, compartilhe, faça bom uso das redes sociais. Bom, Pablo? Vamos louvar? Tudo que eu mais quero, o meu fôlego tu és, e em teus braços é o meu lugar. Estou aqui, estou aqui. Meu Pai, eu amo sua presença. As mãos, confio em ti, eu quero ir mais fundo, leva-me mais perto, onde eu te encontro, no lugar secreto, aos teus pés me rendo, pois a tua glória eu quero ver. Pai, eu amo sua presença. Teu sorriso é vida. Teus braços é meu lugar. Eu quero ver.
Viva! E seguimos, irmãos. Eita, glória. Irmãos, mundanismo. A igreja na era digital, ela precisa ser relevante, mas não espetaculosa. Algum comentário? A igreja como relevante, mas não espetaculosa. Ou seja, a igreja ela tem que ter conteúdo. A igreja ela não pode ser só midiática. Ela tem que permanecer igreja. É isso, né? Aqui. É muito espetáculo, né, Graça? É, então é isso aí, ó. É, porque aí muda um pouco o foco, né? Quando nós somos criados, nascidos, renascidos, né? E criados dentro da igreja, a gente aprende o evangelho de Jesus, a gente sabe que aquilo que nós temos lá, normalmente no fundo, é um altar, não é um palco, né? Então, quando a gente só sabe isso, a gente já sabe muito, né? E diz respeito a todo mundo que sobe para fazer a ministração, para ter uma oportunidade, para levar um louvor, para trazer uma palavra, para fazer uma oração, né? Então, se a pessoa sabe que lá é um altar, tanto é sagrado, precisa consagração. Então, é diferente de ser um palco onde tu se prepara para ir lá fazer um show, né? Graças a Deus, sim, nós não temos isso na nossa igreja. A igreja é Rock in Rio. O Lollapalooza. É, também. Isso porque a igreja ela deve ser influente e não mundana. Porque é que nem disse, não torna-se um espetáculo, né? E também isso a respeito dos... como eu posso dizer assim? Daqueles que estão à frente do trabalho, como tu disse, né? Aquele que sobe lá em cima, ele tem que entender que ele está subindo lá porque a palavra de Deus é maior do que ele. Aquilo que ele foi fazer é melhor do que quem ele é, né? Não interessa se é A ou B, né? Gostei dessa definição, repete. Aquilo que ele foi fazer... Aquilo que ele foi fazer deve ser maior do que aquilo que ele é. Excelente. Né? Porque o que acontece? Às vezes você coloca lá o fulano de tal... E aquela pessoa, ela passa a ser o centro do culto. Como é que se chama? Um evangelho antropocêntrico, em que é centrado na figura da pessoa, né? Então, ó, o que se observa por parte de muitos cristãos, especialmente alguns pregadores, é o desejo quase obsessivo de estar em evidência. É aquele pastor Michael Jackson, né? E, tipo, eu sou a celebridade da igreja. Então, é porque... Desculpa, irmão, te cortar. Quer concluir tudo isso? Assim? Era isso. Não, porque isso a gente vê na internet, né? Exato. As pessoas, elas vão tomar banho, elas estão postando que estão indo tomar banho. Ah, porque eu tô com sono, dormi até agora. Então ela faz um post e ela fica ali esperando quantas curtidas aquilo vai ter. Então, se vê aqui, nesse tipo de hábito, uma cultura se criando. Uma cultura, e daí você passa a seguir aquela pessoa. Então, hoje não é mais interessante o que ele foi fazer lá. É interessante o que ele é, né? O que ele... Se deu quantas curtidas, deu quantos likes deu ali, né? Então, é tudo reflexo de um comportamento. E o que a lição traz aqui, que eu acho interessante, depois os irmãos podem comentar, é que tais pessoas agem como verdadeiros mendigos virtuais, implorando por like. Tipo, eles vivem disso, né? Eles se alimentam disso, alimentando o próprio ego. E desonram a cruz porque querem a qualquer custo a glória desse mundo, né? A pessoa que é uma... Ela faz do evangelho uma oportunidade para ela se tornar uma celebridade. Nós vimos muito isso, há muita crítica a isso no mundo do pessoal do louvor, né? Nós temos muitas pessoas que acabam caindo. E quantas pessoas a gente... até uma admiração pelo ministério que tinham, que levam. E quando a gente conhece um outro lado, né? É, exato. A gente se decepciona. Pra ti, ó. Não, o Pablo é uma mudança ao contrário, na verdade. Não, mas eu tenho uma experiência, sabe? Com um... Sem citar nome. Não, não vou citar nome. Claro que eu não vou citar, né? Mas eu tenho uma experiência, sim, assim, de pessoas que a gente admirava e depois tudo acaba se frustrando. Perde, sabe? Perde. Então, é isso que a gente observa, assim. Que ela pode ter, assim, ter sido, nossa, batizada no Espírito, no fogo. Pode ter... Os louvores podem ser ungidos, podem ter vindo de uma inspiração divina. E, de fato, deve ter sido, porque, né? Sim, claro, claro. Louvam esses louvores. E só que como vai crescendo, eu gosto de uma frase que a pastora diz sempre, nossa pastora, dá um saco de sal pra ela e senta ali e vê.
Aí tu vai... Observa, aí tu vai conhecer. É, então, é o contato interpessoal, né, que essas pessoas têm, que a gente vai saber, opa, realmente, aí tem uma raiz. É, aí o virtual, tem ele cria uma falsa imaginação, né, uma utopia de um mundo perfeito, ideal, coisa que na vida real não se torna. Isso não existe, né? Exatamente. Né? É. Eu queria fazer uma colocação aqui importantíssima, sabe, a respeito do Cristo. Um dos motivos pelo qual os fariseus e alguns judeus da época não aceitaram Cristo como Messias era o fato de eles esperarem um rei que viesse montado em um cavalo branco para que derrotasse o Império de Roma e reestabelecesse o reino de Jerusalém com o mais influente do mundo. E adivinha só, Cristo não veio em um cavalo branco, ele veio montado em uma jumentinha. Cara, não, calma aí, não. Que lindo isso. A gente pensa o seguinte, bom, o que o rei faz? Eles tinham como base imperadores romanos, né? Faziam o que eles quisessem, eram adorados, exaltados. Né? Não, tirando não, eles já eram adorados por serem imperadores. E temos um Cristo que na última ceia ele senta e lava os pés dos discípulos. Jesus era a antítese da celebridade moderna. É. Né? Então é isso, e aqui a lição ela é muito importante, isso a respeito de... Isso torna muitos evangelistas, pregadores, principalmente artistas, presas fáceis de Satanás, porque elas são derrubadas pelo próprio ego. Às vezes, até o ministério cresce, como tu diz, são pessoas usadas por Deus. E, de fato, aquilo que elas produzem para o evangelho edificam a vida. Mas a Bíblia vai dizer, naquele último dia, alguns chegam, em teu nome não preguei, te e não te conheço. Produziu frutos, serviu, edificou a igreja, sim, mas você foi descartado. Né? Quantos milagres Cristo realizou e quantas vezes ele disse, tu não conta isso para ninguém, tá? Mas é o contrário, a gente vive um evangelho hoje. Ah, mas que muitos disse, Não, mas tudo bem, mas ele disse. Mas daí então nós vamos ver que hoje, se alguém se converte, por causa de uma ministração, ainda vai dizer, foi porque eu estive lá ministrando. Sim. Essa pessoa. Se eu não fosse lá, quem estaria lá? Essa pessoa não teria sido salva. Aí Jesus vai dizer, não conta pra ninguém. Não, o que acontece hoje é o contrário, né? Tu tem um Justin Bieber que se batiza, o pastor fala, não, Justin Bieber se conta da minha igreja. Daí ele vai pro Rock in Rio e faz uma oração pedindo maconha pra Deus. Ele fez isso, Ele fez isso. Aí tu pergunta, é um evangelho um pouco deturpado? Ou nem evangelho, né? Mas a questão, assim, agora tu falou uma coisa que me fez pensar. Eu preguei num congresso lá, tinha... 15 mil pessoas e ganhei 900 pessoas para Jesus. Tá no Face, isso eu quero assistir. Eu penso, cara, tu ganhou. Eu acho ridícula essa expressão, me perdoe. Mas tipo assim, eu ganhei pessoas. Eu não ganhei mas nada. Mas como é que foi a frase que você nada. Disse antes? Tem que ser, o que eu estou fazendo aqui tem que ser maior do que eu. Você falou algo parecido, né? Então eu pensei, eu ganhei pessoas para Jesus, mas quem convenceu aquela pessoa de que ela... Né, pastor? Seu espírito... Então, a mensagem é pregada, e Deus tem abençoado, e a gente vê, às vezes, os irmãos fazerem o apelo no final do culto, e as pessoas reconciliarem, mas é a glória de Deus, é pra Deus. Já pensou, a missionária Carol, vai lá numa cidade e tal, e fala assim, eu já preguei em tantos lugares, e já ganhei tantas pessoas para Jesus. Glórias pra ti, então, parabéns. É uma maneira das pessoas, às vezes elas não se percebem, mas tá trazendo a glória para si. Eu e a glória é para Deus, eu tenho até um problema, pra ele, sabe? Eu tenho até um problema, assim, comigo, porque eu acho, assim, que eu gosto do secreto. Sempre gostei do secreto. Até na área que eu estudei, eu nunca gostava de estar na frente. Eu gostava de estar nos bastidores, gostava de estar atrás, gostava de trabalhar para ver a coisa acontecer lá por outras pessoas, por outras mãos. Não precisava aparecer. Eu acho que, de fato, não precisa aparecer. Não precisa. E tu e sabe a gente que... divulga a igreja, né? A nossa igreja, a gente tem o hábito de divulgar, fazer o post do culto do domingo, sim, o post de um evento especial que vai ter. E, de fato, isso é muito importante, porque ele alcança muitas pessoas. Para que Deus seja glorificado, mas claro. A minha pessoa, eu não gosto de aparecer em cartaz. Não gosto de aparecer no post. Eu não sou eu que vou. Sim, sim. E não quero que seja, sabe? Eu nem quero, na verdade. Sabe? Eu não quero. Mas eu penso assim que o que tem que... É o que tu disse. O que tem que chegar é a mensagem do Senhor, né? Então a gente produz uma coisa que seja assim... que chame atenção visivelmente. Mas a foto da pessoa em si não é a mais importante, sim, né? Não. Eu queria citar aqui um evento marcante na história da Bíblia, que foi o seguinte... Quando Paulo estava pregando, ele e Silas, e vinha uma mulher e dizia,
estes são verdadeiramente servos do Deus Altíssimo. Imagina, né? Que ele tinha tudo pra se exaltar, né? Sim, eles poderiam ficar pensando. Tô grandão, né? Ah, todo mundo me conhece, né? Mas pensa, tu chegar na cidade e ouvir só isso, multidão ouvindo aquilo. E a mulher era famosa, era uma celebridade da cidade. E Paulo sim, ouviu isso. Passou. Uma, duas, três. Na quarta vez ele falou, te repreendo. Ele tira um demônio de adivinhação. O que acontece? Ele, como ele causou ali no sentido de deturpar a celebridade, vamos espancar esse cara, vamos espancar. O que, que acontece? Preso. Veja só, eu assisti outro dia, nesses videozinhos que a gente estava falando agora, que sobe um e entra outro, de um pregador dizendo assim, sobre exatamente o que nós estamos falando aqui. Quer dizer, então, que Deus te usou no culto e você está feliz, se inflamou, está gostando disso? Parabéns, ele disse. Você foi elevado a jumento. É, aí ele me justificou porque Deus usou, inclusive, um jumentinho para repreender. Quem sou eu melhor que o jumento? Então, exatamente, esse é o nível da coisa. Peraí. Se Deus usou, ele usa quem ele quiser, quem meu irmão. Quem quiser, e às vezes usa as pessoas mais improváveis. Mais improváveis. E tu sabe, irmãos, Deus usa ímpios se ele quiser. Claro. Como que foi o resgate do pessoal da Babilônia? Deus usou quem? Ciro, persa. Ele era um persa, ímpio, não. Eu usei ele para resgatar chamou o meu povo. Chamou de meu pastor e de meu servo. Eu queria citar aqui o John Bunyan, que ele falava o seguinte. Ele teve uma pregação onde muitos homens se converteram, né? Ele tinha que ficar feliz. Chegou o irmãozinho e falou, John Bunyan, parabéns, cara. Que mensagem abençoada. O Senhor preparou com o melhor pregador que eu vi pregar. Aí o John Bunyan, sempre simples, né? Porém, muito sério, ele falou o seguinte. Sabe o que o diabo me falou mesmo? Eu acho legal, um Billy Graham tava num avião e daí um homem meio bêbado chegou pra ele e falou assim, olha, o Senhor me ganhou pra Jesus. Daí ele, o cara tava embriagado, ele falou assim, fui eu mesmo, porque se fosse o Espírito Santo, tu não tava assim. É humildade, né? E era um grande evangelista. Sim. Então assim, irmão, né? Nós não estamos dizendo que você... E Deus abençoe que levante missionários que cresçam e que viajem o mundo. Mas aqui é o princípio da humildade, é você reconhecer quem é o Deus, né? Da igreja, quem é o Senhor da igreja, né? Então a questão também... E você se autoproclamar o fulano, né? Tipo, tem uns pessoas que dizem, eu sou o apóstolo. Quem o elevou ao cargo de apóstolo? Não sei, mas, né? Às vezes a pessoa começa, diácono na igreja. De repente ele é presbítero, pastor. De repente não serve mais aquele, ele já é o apóstolo. É tipo o rei Júnior, daqui a né? Pouco ele autoproclamado rei. Aí daqui a pouco ele um estacionou maluco. Ali, ele troca de igreja pra ele. E acontece, né? E tem igrejas que, tipo assim, o pastor é a identidade da igreja. Tipo, o pastor é a... Como é que eu posso dizer? Exatamente, né? Não é o logo da igreja que é importante. É a pessoa do pastor. Sim. Deia Pinheiro. Paz do Senhor. Paz do Senhor. O desafio dos cristãos no universo online passa pelo perigos da desumanização e do mundanismo. Irmãos, agora vamos tratar de um assunto muito que atinge também a igreja, a questão do sensualismo nas redes sociais. Não só nas redes sociais, mas na internet no geral, né? Algum comentário? Espaço... O que acontece é o seguinte, a maneira como você utiliza ferramentas sempre vão variar muito. Por exemplo, você poderia pegar um navio, transportar alimento para o outro lado do mundo, sustentar uma nação, ou trazer escravos. É a maneira como as ferramentas são utilizadas. Você poderia utilizar-se de tecnologias como pontes para conectar povos, abençoar nações ou promover uma guerra. Ou aviões para transportar para lá para cá e fazer aviões de combate. Ou largar mais uma bomba atômica. Mais uma bomba atômica, né? Exatamente. Então, as maneiras como as coisas são utilizadas variam muito. É muito... Porque, por exemplo, é o seguinte. Temos essa caneca aqui, muito legal, do bíblico, ó, coisa linda. Da Creativice. Eu poderia muito bem usar ela para beber água, para manter o programa a voz limpa. Ou simplesmente, sei lá, tacar na mesa do Rafael. Então, ele não tem vida em si. Mas a maneira de quem utiliza vai determinar o que ele é. Quando olhamos para ciberespaço, que é um local, as mídias sociais, não são as mídias sociais que... transformam, até porque elas são inanimadas, mas somos nós que utilizamos e fragmentamos isto. Muitas vezes a internet
Ela não, ela só torna público aquilo que você vive na forma privada. Da maneira com que você se comporta lá, muitas vezes, não é a internet. Você, né, tem uma maneira de viver e acaba mostrando aquilo. O que eu vejo muito é a questão dos vídeos íntimos sendo compartilhados na internet. Eu penso, que pessoa faz uma coisa... Meu Deus, adolescente. Adolescentes os pais nem sabem, as pessoas me fazem uma coisa dessa e colocam na internet. E depois que tá lá, quem é que tira, irmãos? Né? Então, muito cuidado. Isso já é para quem não é da igreja. Quem é da igreja nem pensa numa situação dessa. Mas tu veja o constrangimento, né? Uma pessoa lá, Pablo, tu com 13 anos, faz uma bobagem dessa, de repente um dia tu vai casar, vai ter filho, vai ter marido, teus filhos vão se lembrar daquilo. Então, irmãos, é uma coisa que a internet está lotada disso, né? Nós tivemos já uma CPI contra a pedofilia já, que é por causa que esse tipo de comportamento estimula o crime, né? E as pessoas compartilham tudo na rede social. É a casa, é o endereço, é o que estão fazendo, aonde moram. A encomenda que chegou. Se torna alvo fácil para criminosos. Às vezes posta uma encomenda lá, tá lá o CPF da pessoa, depois cai num golpe ali, não sabe o placa de carro, o cara lava o carro, tira a foto do carro, daí fica a placa do carro. Os caras pegam tua placa, clonam lá em São Paulo e acabou, mas, entendeu? Mas, irmão, tu tava falando do sensualismo, né? Se vê muito. E assim, pessoas que recém se converteram e aí, de repente, já são pastores de igreja. Pastoras, né? Mulher especialmente, sim, né? Sim. Porque é visivelmente mais chamativo, né? Aí é verdade. Aí tu falou, porque o vestimenta. Homem ele é feio por si só. Não tem uma coisa que atrai. Não, mas a mulher consegue ser tudo com uma peça de roupa. Desde vulgar, desde fazer uma provocação, desde se vestir bem adequadamente, né? Sim, claro. Então, se ela não sabe usar aquilo... É uma ferramenta saber, mal, né? Usada, a intenção, né? Daquilo. Aí, só que aí tudo. Se esconde, qual, às vezes. Todo mundo qual sabe a intenção? Qual a intenção, né? Porque não há necessidade, né? Então, só que a questão aqui, eu chamo a atenção pro perigo. Porque uma das coisas, né? Uma das coisas que o Espírito Santo faz com a gente quando a gente se converte. Ele mexe, ele muda, ele te coloca ele no transforma. Teu lugar, né? Sim, ontem ainda, porque eu já testemunhei aqui, quando nós chegamos na igreja, a primeira vez que nós fomos na igreja, que eu fui na igreja, porque o Bonese foi antes, foi um ou dois cultos antes que eu fui com um shortinho. Só que, assim, porque uma coisa que é comum, todo mundo usa, né, quando é verão, as mulheres usam. Sim, sim. E é uma veste normal, só que... Naquele mesmo dia eu já me senti incomodada. Sim. Então, naquele mesmo dia eu ainda não tinha nem aceitado Jesus ainda. Eu já estava incomodada. Porque eu estava num lugar que precisava de respeito. E eu não estava oferecendo esse respeito. E aí começa uma transformação. A gente começa a abandonar esse tipo de vestimenta. A gente começa a olhar com outros olhos. E isso não é importante. E como tu disse antes... O que eu vim fazer tem que ser mais importante, mais do importante que eu estou que fazendo eu aqui. É. Eu estou aqui, então. Se eu estou aqui, né, de calça, de saia, de gravata, de terno, né, eu tenho que oferecer o meu respeito ao Senhor, né? Só fechando o tópico de mundanismo, eu queria citar a segunda carta do apóstolo Paulo a Timóteo, no capítulo 3, versículo de número 1, que nos diz: sabe, porém, isto... E nos últimos dias, tempos perigosos sobrevirão, porque haverá homens amantes de si mesmos, avarentos, presunçosos, orgulhosos, blasfemos, desobedientes, pais e mães ingratos, profanos, sem afeto natural, irreconciliáveis, falsos acusadores, incontinentes, cruéis, inimigos daqueles que são bons, traidores, obstinados, soberbos, mais amantes dos prazeres do mundo do que amantes de Deus, tendo aparência de piedade, mas negando o poder deste, afasta-te, porque deles fazem os que entram sorretariamente nas casas e levam cativas mulheres e tolos, carregando de pecados, levando por várias concupiscências, para que se aprendem e nunca serão capazes de chegar ao conhecimento da verdade. Autoexplicativo esse texto.
Muito, quanta coisa ruim, muito, amantes de si mesmo. E irmãos, assim, também, uma maneira... Estamos tratando aqui sobre ética cristã. Não compartilhem tragédia, pelo amor... Esses dias eu entrei no meu Facebook e do nada vem os videozinhos, como tu disse, curtinho, né? De repente tinha uma pessoa estrebuchada lá. Nossa, quando eu ouvi aquilo, eu digo, meu Deus do céu. Tá, eu não conheço a pessoa, mas aquela pessoa tem uma família. Aquela pessoa tem um pai, aquela pessoa tem uma mãe, entendeu? Às vezes eles espancam pessoas e colocam vídeo, entendeu? Aquelas meninas brigando na saída da escola, o que o pessoal adora. Em vez de separar, eles filmam e aquilo escandaliza. Ninguém ajuda, pessoas, mas filmando tem 40, exato, né? E daí você vê aquilo, daí ainda mais tu sabe o nome. Daí o pessoal bota o nome da fulana e divulga. Então, tipo, irmãos, não cometam esse tipo de pecado. Não, porque você tá expondo pessoas, te coloca no lugar daquelas pessoas. Ah, não é da minha família, não tem nada a ver, não sei quem é. Mas, né? É aquela coisa, diante das redes sociais, das nossas mídias, do Facebook, do Instagram, do nosso WhatsApp. Eu vou chamando o Diegão, para isso. Ah, o Diegão chegou já. Não, o Pedro. Ah, é o Pedro Otávio. O Diegão também. O Diegão tá aqui também. Paz do Senhor, irmão, Deus abençoe, hein? Paz do Senhor. Paz do Senhor. Diante, só um pouquinho. Diante das nossas redes sociais, do Facebook, Instagram e do WhatsApp, que são as mais usadas, eu acho, né? A gente consegue se comprometer em tirar um sorriso de pelo menos umas três que seja? Né? Porque as pessoas estão prontas para mostrar a sua vida e querer os seus likes, mas estão prontas para fazer alguém sorrir de repente? De alguma forma boa, pura, honesta, que faça a pessoa se sentir bem? Porque quantas pessoas estão doentes de ansiedade porque estão ali atrás daquela máquina, mas não sabem usar, né? E assim, devemos sempre entender que atrás daquela máquina... Não, vocês convidaram a pessoa errada para participar do estudo, porque eu falo. Atrás daquela, daquela daquele perfil, daquela... Existe um ser humano ali, né? Então, às vezes, a maneira com que você trata as pessoas na internet... Eu vejo, às vezes, o pessoal comenta qualquer coisa na internet e o outro chega lá e... Nossa, ditadura da opinião. Você não pode ter uma opinião. Porque muitas pessoas, né? Vai aquela avalanche de comentário. E humilham, ofendem. É muito fácil você ofender quem você não tá vendo, né? Então, tomem cuidado com isso. Eu costumo dizer que nós estamos vivendo também hoje a questão do narcisismo... A ditadura da felicidade. Tipo, na internet é todo mundo rico, é todo mundo feliz, é todo mundo ostentando, né? Parece que ninguém é assalariado lá. É todo mundo, só coloca o melhor. Vai comer, né? Comer alguma coisa, tu coloca lá. Uma propaganda de si mesmo. Vendendo uma falsa felicidade, né? A geração do selfie. Só encerrando aqui a parte dos pecados virtuais. Não romantizar que o que é carnal que tá em Galatas 5:11. Sim. Então não venhamos ser amantes de si mesmo, ou seja, valorizar nós acima de qualquer coisa, mas sim em todos buscar o reino de Deus, até mesmo nas mídias sociais. Então assim, a geração do selfie, né? A questão da cultua a própria imagem, né? Esbanja, vende uma falsa riqueza, vende tem uns memes muito engraçados. Postando foto na praia e me devendo. Eu acho engraçado, porque na verdade é uma realidade, né? Sim. Muitas vezes as pessoas... Porque tu sente naquela necessidade de apresentar pro outro uma felicidade. Uma coisa claro, que nem porque é na real. Internet você tem que estar bonito, a mulher, no caso, ela tem que estar maquiada, ela tem que estar feliz. E não, nós somos pessoas reais, nós temos problemas. Tem dias que a gente acorda triste, cansado, com problema. Então, por isso, aí, deixa. Canta aí, compadre. Pega, eu tô arrumando violão. Ai, ai, ai. Tem que calibrar ele aqui. Bom, Pablo. Então, a questão da semeadura também. Nós sabemos que a seara é grande e poucos são os trabalhadores e a igreja é um a internet é um campo missionário. Como nós podemos, Carol, evangelizar pela internet? Como que nós poderíamos, uma estratégia que todo cristão deveria adotar para levar o evangelho às pessoas? Olha, hoje, como a gente tem essas ferramentas que são importantes, sim, né? Eu não demonizo nenhuma delas. Eu acho que elas são muito fundamentais, eu vou dizer. Porque se a gente fica sabendo que alguém está com um problema, tu manda uma mensagem lá e tenta edificar a vida daquela pessoa. O que tu faz? Tu larga um link de um louvor
ela vai ouvir, ela vai sentir a presença de Deus, ela vai se acalmar. Ela tá ansiosa, tá frustrada, tá com problema, tá com dor, perdeu alguém, tentou suicídio. Manda um louvor pra ela. Se ela quer ouvir ou se ela não quer ouvir e tal, daqui a pouco ela vai ouvir e Deus vai falar com ela. Né? Você pode mandar uma oração, manda um áudio, né, dando força, dando coragem, incentivando ela. Tá? De alguma forma, ela vai ouvir, vai chegar até vai ela chegar. E ela vai conseguir receber a mensagem boa, a mensagem de Deus, a mensagem que Deus quer que a gente faça enquanto a gente está aqui. Ah, mas o meu sonho é ser missionário, mas eu quero ser missionário lá na África. Não quero ser missionário aqui no meu reduto de amigos. E quantos tem com problemas, né? Nós temos o nosso grupo do WhatsApp do Círculo de Oração. E então nós temos uma escala de oração ali dentro do grupo. Sim, sim. Nós nos reunimos no culto. O culto do Círculo acontece na terça-feira às 20 horas. Você é nosso convidado, você que ouve, nos assiste. É bem-vindo estar conosco. E depois desse momento, nós temos um mini segundo culto, que Sim. acontece depois do culto, onde nós nos reunimos, nós oramos juntas, né? Colocamos os pedidos que estão ali, intercedemos, enfim. Mas tem o grupo do WhatsApp, que funciona assim, de manhã, de tarde, de noite, em oração. Não tem outro assunto aleatório, não tem. Sim. O assunto é oração, então... Existe uma escala ali entre aquelas irmãs que são membros. E depois a gente fica sabendo quem precisa de oração, quem precisa de um suporte. Então, aí a gente pode enviar uma oração para quem precisa. Pode ajudar quem está longe, quem não está podendo vir, porque tem pessoas que estão enfermas, não conseguem vir na igreja, Sim. né? Então, esse trabalho, essa ferramenta funciona, assim, para o quê? Para deixar a pessoa... Mesmo que está longe, ela não deixa de estar alimentando-se. Claro, não é o alimento ideal, mas para aquele momento claro. É o que vai alimentar, é o que vai segurar né? ela em pé. Então, funciona. E uma bastante. Dica para os pastores, assim, que não proíbam né, alguém, por exemplo, de ter uma iniciativa de tornar a igreja... mais acessível né, na internet. Porque a gente sabe que muitas vezes alguém diz, ah, não, nós não temos uma página no Facebook. Nós não temos porque não queremos aparecer. É. Mas, irmãos, não é para quê? É o que falamos, não é para aparecer, mas é importante. Não, é né? justamente Ela acabou por isso. Acabou de falar aqui, porque... ó, os pastores eles devem fomentar, inclusive, a criação desses grupos. E acompanhar, se possível, né? Para estar por dentro daquilo, porque... Pastor não tem como estar na casa de cada um todo dia. É uma forma de administrar. Então, a gente sabe que muitas pessoas mais antigas, tipo, ah, não, na minha igreja não tem. Mas não tem como fugir disso, né? Irmãos, só queria um versículo rapidão aqui. Romanos 15. Assim que nós, os fortes, devemos suportar as fraquezas dos fracos e não agradar a nós mesmos. Da mesma forma que um louvor, ele ajuda uma pessoa de maneira boa, edificante, também ocorre até esse contrário. Não vá fazer um churrasco no fim de semana e colocar uma foto com o mega funk de fundo. Sim. Não, porque pode remeter, vale a criatura. É escandaloso, de certa forma, porque não tem nada a ver com Cristo. Mas sim, sempre se preocupe no que na imagem que você traz. Quando falamos o vigiar e orar, o que é vigiar? Estar atento. O termo vigiar ali é usado pelos espias, ou seja, estejam atentos ao que vocês veem e ao que vocês mostram. É sim, sim, nossas vidas. Bom, Pablo... Me escutas quando clamo e acalma meu pensar. Me levas pelo fogo, curando todo meu ser. Okay.
não há outro igual a ti. Jesus, eu preciso de ti. Irmãos, então, falamos de coisas boas, falamos da importância das mídias sociais para o crescimento do evangelho. Vimos que a internet ela não é do diabo, ela pode ser usada sim e deve, principalmente pelo cristão. Sabemos que é uma maneira de melhor alcançar pessoas, por isso você deve curtir esse podcast, compartilhar, assistir. Ele vai ficar disponível, como todos os outros. Olha que maravilha, nós podemos oferecer isso ao maior número de pessoas possíveis, né? Às vezes as pessoas não podem se deslocar até a igreja, antes nós fazíamos de forma presencial, e hoje nós temos essa possibilidade, né? Mas sabemos também de um perigo que assola principalmente os jovens, hoje não só jovens, mas também adultos, que é o vício na internet, que é a questão da internet sendo usada de forma exagerada, não para algum propósito, mas às vezes por um mero entretenimento, né? Nós sabemos que, comentávamos antes de começar aqui, a respeito das clínicas de desintoxicação digital. Imagina, lá na Coreia do Sul, existem clínicas de desintoxicação digital, porque as pessoas, e o efeito provocado na abstinência é a mesma de qualquer outro tipo de droga. Porque o efeito que as horas prolongadas na internet causam é o mesmo, a dopamina, que é a mesma enzima liberada quando você se vicia em qualquer outra droga. Nós sabemos de muitas pessoas que não conseguem largar o celular, que não conseguem mais viver sem as redes sociais. Quer fazer algum comentário? Não, acho que temos aí isto. A mesma maneira que você pode contribuir para o mal, você pode contribuir para o bem. E depois de toda essa aula, todos esses argumentos falados, ele é ser incongruente não compartilhar o podcast, não curtir, sim, comentar. Porque você está sendo mensageiro no reino de Deus, você está ouvindo as pessoas. Então, aqui, irmão, de utilidade pública para todos, não só para jovens. A gente fala de jovens porque é mais conectado, mas hoje em dia nós sabemos de pessoas adultas que não largam o hábito, por exemplo, de estar jogos eletrônicos, né? Também é uma maneira de estar envolvido. Como tem relatos, né? Tanto de adolescentes, crianças que estão com problemas, né, psicológicos, emocionais, psiquiátricos até, por causa dessa dependência, como também tem casamentos sendo destruídos por culpa de vícios, com jogos, com internet, com coisas que estão ali. Distorção da realidade, eu tava vendo um documentário, que os caras, eles têm um trabalho o dia todo, tem a casa deles, os filhos deles, e na internet, nos jogos online, eles se transformam num personagem e eles vivem uma outra vida. Então, no jogo, ele é rico, ele tem piscina, ele anda de helicóptero, ele quebra carro, ele rouba banco. Então, tipo, ele passa mais tempo naquilo porque aquilo é melhor. Ele pode fazer de forma virtual aquilo que a vida real não impossibilita. É um aprisionamento da mente. Luiz Mateus Vieira, ele diz: paz do Senhor Jesus. Paz do Senhor Jesus. Rosena Almeida, Senhor, também está nos acompanhando. Marlene Fragoso Fragoso, Deia Pinheiro, Isabel Lacerda, Marcelo Camila Oliveira, Josiane Barbosa, Karen Marquioreto, Juan Siqueira, Eronita Boeira, Jessé Pablo Almeida Ramos, Daiane Medeiros Maciel, Felipe Silva, Nadir da Rosa Oliveira, Suzana Garcia e Reinaldo Antunes da Silva. Sempre. E falando do Reinaldo, meu irmão Reinaldo, evangelismo daqui a pouco, né? Exatamente. Com o Ministério ID. Então, antes de nós darmos as informações e o louvor final e encerrar aqui, eu gostaria só de compartilhar, então, isso que eu acho muito, de extrema importância. Presta atenção, irmãos, nestes sinais e compartilhe com pessoas, né? Analisem, cuidem-se uns dos outros, né? Algumas evidências de que você pode estar dependente da internet, assim a ponto de precisar de um tratamento, tá? Mau humor, irritação e ansiedade, depressão, quando o acesso da internet é inviabilizado. A pessoa que não consegue ficar sem internet. Quando sem acesso à rede social, ela fica mal-humorada, irritada, ou ansiosa, ela não sabe o que fazer. Então ela fica depressiva, triste, ela não consegue alguma coisa para substituir aquele contato, né? Deixar de frequentar lugares por não conter Wi-Fi. Eu sabia que eu tive um amigo meu, uma vez nós fomos para Porto Alegre, e daí a gente tava procurando um lugar pra gente comer, e ele disse: ah, cara, mas ali não tem Wi-Fi.
Mas a gente vai sentar para conversar, velho. Tipo, não, mas vamos lá ali, que ali tem Wi-Fi. É, né? Claro, você tem que falar com a família, alguma coisa, mas às vezes por puro entretenimento, né? Então, deixar de frequentar alguns tipos de lugares, a utilização da internet como válvula de escape para problemas. Tipo, você tem um problema, alguma coisa não tá legal, você se fecha no quarto, ou você ou vai fica lá e conta, ali, né? Conta a vida. Exatamente. Expõe tudo que não precisa. É uma dependência da internet, né? Pô. Parece que a internet vai te ajudar. Uma necessidade. Exato. De autopiedade. Queda no rendimento escolar ou profissional, né? A procrastinação. Eu tenho que fazer isso, mas eu faço quando dá tempo e você acaba ocupando o tempo que você deveria estar produzindo, você acaba gastando. Na verdade, distrai. É, exatamente. Tem lugares que nem permitem que trabalhe com as redes. Exatamente. É, que não tem acesso, né? Bloqueio. Outra coisa, isolamento social em favor de estar conectado, ou seja, eu não vou, isso, eu não participo, eu não quero estar junto porque não tenho conexão. Desinteresse no relacionamento com os amigos, familiares, colegas e até nos parceiros conjugais. Tipo, quando você passa a dar mais tempo para aquilo que você faz na internet do que para as pessoas que precisam de você. Perda da noção de tempo, ultrapassando o limite de tempo pretendido. Dormir pouco pela necessidade de estar online. As pessoas que ficam na internet até muito tarde, tipo, porque, e como tu diz, competição, perde a noção às vezes do tempo. Né? Irmãos, um louvor para nós. Tem um comentário, Juan. Pode estar no Pablo. Ô, Juan, tem um comentário antes aí. Sim, a Luciana Barbosa comentou aqui. Eu já vivi a experiência de ser viciada na internet, mas hoje, graças a Deus, através disso posso ajudar outras pessoas a vencer o vício. E muito importante, né? Quando não, faz assim, todo dia, fica uma hora sem internet e fica uma hora lendo um livro. De preferência, a Bíblia. Sempre legal. Bom. Eu tava vendo aqui no livro do estudo, só, desculpa, irmão, Pablo, depois eu deixo tu falar, tá? Não, sabe o quê? Porque eu digo sempre assim, que quando eu ficar velha, eu não quero um cachorro, sabe? Eu quero um videogame. Mas eu tava pensando justamente aqui, por que ninguém fez ainda, se talvez eu não saiba, né? Mas se fez, eu vou querer saber. Eu gostaria tanto de jogar um joguinho bíblico, sabe? Já pensou que legal ter um videogame que tu atira pedra no Golias? Ah, não ia ser legal? Ia ser muito legal, gente. Eu vou deixar registrado, porque daqui 30 anos, quando eu assistir isso aqui... Pode, eu vou ter o videogame. Isso, você pode desenvolver isso. Vou querer maçã no meu forte. Irmãos, então nós vamos fazer um louvor. Eu agradeço a participação de todos os que comentaram, os que curtiram, os que nos assistiram ao vivo. Deus abençoe grandemente a vida de vocês. Nós esperamos vocês na igreja. Nós temos culto todos os dias. Entre em contato conosco. Precisando de qualquer coisa, oração, entre em contato com a igreja. Nós estamos aqui toda segunda-feira, das 20 às 21h30. Muito obrigado, missionária Carol, pela participação. Obrigado, pastor Bonese. Obrigado, Pablo. Obrigado, Juan. E obrigado ao nosso Senhor Jesus Cristo e o Espírito Santo, que nos capacitou e nos deu condição de estar aqui hoje. Muito obrigado. Participem sempre da Igreja de Cristo, presencialmente. Pablo, fala um pouco do Ministério Gada, rapidão aí. Não, não é um pouco, é só 30 segundos. 30 segundos. Não é nada, quer falar, fala, né? Nós podemos ficar 3, 4 horas. Não, 30 aproveitando segundos. A rede social. Quer patroa também. 30 segundos. Ela é muito bom, você que tem nos acompanhado, não só o podcast, mas tem visitado a igreja e sempre vê, ou no programa de rádio, sempre o pastor anunciando o Ministério Gada, então que tu pode... O que significa não... Gada, irmão? É o grupo anti-ansiedade e depressão. Importante, né? Então, você que conhece alguém, ou se você mesmo sente assim, sente escravo da ansiedade e da depressão, não sofra sozinho, nos procure, que a gente vai ao teu encontro. Jesus, ele vai à frente e vai mudar a tua história. E a gente tem acompanhado famílias que têm vencido todo esse mal e hoje podem se declarar pessoas livres desse mal que as escravizava anteriormente. Então, nos procure através das redes sociais, os contatos que sempre estão sendo divulgados no programa de rádio ou diretamente na Igreja de Cristo. Será uma bênção. Amém. Oremos. Bom, Rafael. Deixa eu só fazer um comentário, irmãos. Na próxima lição, então, nós estaremos tratando sobre a sutileza da espiritualidade holística.
né? Juntamente com o irmão Eugênio. Juntamente com o nosso irmão Eugênio Sucela. Estaremos falando sobre salvação, de novo, né? Que é o nosso carro-chefe, falar, pregar a salvação. Amém. Então, Deus, poderoso Deus e Pai, eu agradeço pela oportunidade de mais uma vez estar aqui, Senhor, compartilhando conhecimento bíblico com a Tua igreja. Que o Teu Espírito Santo toque a cada um que entrar em contato com esse material. Desperta, Senhor, pessoas para ouvir esse podcast, para ser convertido, Senhor, aos Teus caminhos, através da Tua pura, santa, viva e eficaz palavra. Leva-nos, Senhor, agora em paz e em segurança para nossas casas. Abençoe todos aqueles que ficarem e te bendizemos para todo sempre, porque Tu és o nosso Deus. Amém. Música que Tu quer falar, gente? Vamos discutir o que agora? Bom tema bíblico. Não, agora é louvor. Ah, tá. Ainda é assim, nós estamos no ar, estamos ouvindo é que assim, ainda. Depois do podcast, os professores e o Bonese se reunimos para debater temas bíblicos. Verdade. Vocês estão convidados. Ah, mas agora é um louvor. Só um pouquinho, antes do louvor, deixa eu dizer. O irmão falou que estamos aqui todas as segundas no estudo bíblico, o podcast de estudo bíblico. Mas se você precisa... Os canais da Igreja de Cristo estão abertos para... 24 horas. Para quando você precisar. Apita ali, tem, como o irmão Pablo disse, tem o telefone ali, chama alguém que alguém vai te atender. Não sofre sozinho. Amém. A minha vida é do Mestre. Meu coração é do Mestre, e o meu caminho é do Mestre, minha esperança é meu Mestre. A Deus eu entreguei o barco do meu ser. Entrei no mar fora pra longe eu naveguei, não vejo mais o cais, só Deus e eu agora. E a minha vida é do Mestre, meu coração, meu coração é do meu Mestre, e o meu caminho é do Mestre. Minha esperança é meu Mestre.